Cara, engraçado porque eu tava pensando nisso agora. Antes de eu pegar eles, eu tava pensando, nossa, será que eu mando mensagem pra eles? Eu falei que eu mandei, né? Mas não mandei. Não deu tempo. Será que eu mando mensagem pra eles? Será que vale a pena sair do Uber? Porque é, tipo, tem um certo conforto até certo ponto, né? De ficar dentro do carro. Sinceramente, eu acho que vale mais a pena trabalhar nessas obras aí do que Uber. Eu acho que trabalho com certeza é muito mais puxado, mas só pelo fato de eu não ter aluguel de casa pra pagar. Aqui não? Acho que é aqui. Flávio. Rua Abolição 66. Opa, bom dia. Flávio, né? Isso. Beleza? Beleza. Desculpa pela demora. Nada, relaxa. Eu que tava perdido aqui procurando. Não, fica tranquilo. Estamos na Avenida Interlagos, ali do ladinho do Padre Marcelo. Beleza. Bora lá. Nossa. Esse tempo maluco, né? É, então, mó calorzão agora já. Frio vai fazendo, pelo visto, pelo que eu vi. Acho que vai dar uma queda na temperatura, né? Mas é bom andar com blusa, guarda-chuva, regata, né? Ah, é. Tem que andar com tudo. Tem que andar com a mala armado todas as já. Estações, né? É isso mesmo. Também com o aquecimento global que a gente vem enfrentando, já não é de hoje, né? Tendência é piorar, né? É, tudo desordenado, tudo... É, falam que país igual ao Brasil, assim, logo menos não vai ter mais estação, né? Porque não tem como, né? É tropical, né? Então. Mas você prefere calor ou frio? Eu prefiro frio. Ah, eu também. Acho que é um negócio que você tem como esconder, né? Tem como se vestir, agora calor. Não tem o que fazer, pode ficar pelado que não adianta nada. Continua passando sufoco. Principalmente quando é aqueles mormaços absurdos, né? Que aí tem o que fazer mesmo. A não ser que você trabalhe no escritório no ar-condicionado, né? O dia inteiro aí. Outra... Aí tudo bem, né? Pode fazer o calor que for. Aí é outra coisa, né? Ficar no ar-condicionado. Bem que também é ar-condicionado em excesso, mas aí dá uma com certeza. É naqueles altos e baixos terríveis de. Aí vai sair, toma aquele choque térmico, né? Do lugar. Aí volta, fica com o nariz escorrendo, porque tava num lugar quente, foi pro lugar frio. A unidade cai rapidinho. Mas parece que tá no
É, falou, olhei o tempo hoje e disse que ia chover mais tarde. Então já. Faz sentido, já o tempo tá meio amarrado. Uhum. Mas é estranho que de noite tava mó frio, né? É. Aí hoje já acorda com mormaço. É verdade. Ontem já tarde. Choveu, né? Bastante. Tarde ontem pra noite, né? Uhum. Já. Ontem mesmo, né? Ontem eu acho que era umas 11 horas da manhã, parecia que já era de noite, já tava um tempo bem estranho. E começou a trovejar, uhum, né? Choveu pra caramba onde eu moro. É, lá nessa região de Interlagos também choveu bastante. Mas você é de lá ou você é daqui? Não, sou daqui. É daqui. É. Mas não dá pra entender muito, né? Esse negócio, tudo bem que lá é mais propenso a ter chuva, sol, tudo que tá do lado da represa. Uhum. Região mais central, zona norte, assim, não tem muito. Meio sem nexo, né? É. Trabalha com isso? Não. Não? Ah, tá. Mas é que eu já estudei sobre já mexeu questão também gráfica e tudo, e é, sobra muito, né, isso. Aí, será que eles revendem, tipo, pra reciclar? Pra reciclar. Uhum. Aí o que faz depois com isso, não sei, né, se faz novos papéis, uhum, ou se faz alguma outra coisa, se faz investimento pra decorar a parede. Pode ser também, né, parede. É verdade. Consumismo dos Estados Unidos, que é bem pior do que é aqui. Tipo, eles usam muito plástico, então, sei lá, eles não têm costume de beber água, sei lá, da torneira ou ter um filtro, né? Eles compram muita garrafa de água. Aí as garrafinhas lá, compram um fardo lá de 30 garrafas por, sei lá, 5 dólares, o tanto que gasta só nessas garrafinhas aí, né? E você lembra aquele... Eu já vi já, agora não lembro se é Estados Unidos. Acho que era Estados Unidos, é surreal, né? Porque assim, os caras têm essa desordenança de consumir não, as coisas. Não tem onde botar lixo, mano. O bizarro é o país aceitar, né? Por causa de dinheiro. Isso é pior. Não é como se eles tivessem sido obrigados, né, a aceitar. É, tanto é que o Brasil é a cópia atrasada dos Estados Unidos, né, se for ver. Tudo que chega nos Estados Unidos vem pra cá, sei lá, 10 anos depois, né? É isso mesmo. E pior que boa parte de coisa que fica em lixão, essas coisas, dá pra reciclar, né? E o pessoal não recicla. Dá. É o que eu falo, dá agonia com embalagem, com coisas, uhum, assim, que as pessoas... às vezes fazem questão, né? A sacola, a caixinha, não sei o que. Pegar um brinde. Fazer isso com o que, né? Vai colocar isso aonde? Vai ficar largado ou vai pro lixo depois de um tempo, né? E às vezes alguns eventos que as pessoas saem com uma sacola cheia de coisa de vários stands, né? De stand, onde às vezes é um negócio mais sofisticado, sabe?
essa pessoa, pelo jeito dela, isso aí não tem nem como te colocar isso aí, vai jogar fora. Vai ficar guardado num canto, nunca vai usar. Por mais que seja bonitinho, ela vai jogar fora. Aí você olha assim, você fica abismado, porque é um negócio que não tem nexo, né? Eu tava vendo uma discussão sobre isso num fórum. Ah, não, eu vi no Twitter. Aí tinha um cara defendendo isso, falando, ah, mas isso aí gera mais emprego, porque aí vai ter as indústrias de reciclagem e tudo mais, mas não faz sentido nenhum. Aí tinha até respondido, falando, ah, mas essa galera que tá indo subemprego podia estar em empregos melhores, né? Porque ela é forçada a ficar nesse subemprego porque... Aí o cara nem me respondeu. Ficou sem argumento, talvez. A verdade é essa, né? Tipo, realmente, né? Você vai ter mais emprego, mas é subemprego, né? Podia ser colocado essa pessoa em outros lugares, né? Posicionado, uhum. Né? Paga, uma oportunidade de trabalho melhor. Né? Exato. Ah, mas ninguém quer saber de nada no fim das contas, né? Mas falam que essas empresas de reciclagem ganham uma grana pesada. Grana. Mesmo assim, você não vê muita, né? Ainda fazendo muita coisa. Uma grana violenta, porque... Ainda mais agora que tem as leis, né? De ser obrigatório e tudo. De incentivo e tudo.
matéria falando que em São Paulo não tem uma, sei lá, um recapeamento de rua, assim, mais de bairro, há mais de 15 anos. Nossa. Tipo, todos os recapeamentos é só em ruas principais, sabe? Agora de bairro, assim, ruas, bairros menorzinhos, ruas menores, parece que já faz 15 anos que não tem uma melhoria, nada. É o que chama mais atenção, né, digamos assim. Uhum. É só ruas principais, avenidas e acabou. É bizarro isso. Bizarro demais isso. Falam que é mó máfia também, né, esse negócio de obra assim, de rua, recapeamento, falam que é uma máfia do caramba. E é máfia mesmo, porque imagina o tanto que tem de superfaturamento também. Nossa. E aí inventa de querer recapear todo ano a mesma avenida, né? Sem necessidade. É, e às vezes passa uma camada tão fina, né, de recapeamento. De propósito. Peguei um passageiro um tempo atrás que ele é, eu acho que ele é árabe, pra aqueles lados lá. Ele falou que ele fica indignado com as ruas daqui, porque lá, a última vez que precisaram recapear alguma rua, já fazia 40 anos. E lá passa tanque de guerra todo dia, né, pá? Não é carrinho, caminhãozinho. Aí falou que a infraestrutura lá é tipo... Só vai fazer quando precisar mesmo, e quando fazer, vai fazer nem que seja um metro de como que é o nome desse chão? Asfalto. De asfalto. Tipo, faz grosso mesmo, que é pra durar bastante, não precisa mexer com isso, porque quando precisa, como, ele já tem muito problema, né? Guerra e tudo mais, então, meu, faz pra durar. Eu falei, caramba, nem imaginava, isso faz total sentido, né? Às vezes não assim, né? O carro do exército já é pesado pra caramba. Uhum. Né? Usa só um carro de proteção ali, aqueles caminhões são pesado pra caramba. Exato. Né? Aço puro aqui. Aí falou que a última vez que precisaram recapear qualquer rua lá faz uns 40 anos já. Nossa. Aí você vê a diferença, né? Aqui você passa 3 meses, a rua que você passou lisa já não tá mais lisa já. Isso você não cai a árvore, não cai mais não sei o que, né? Verdade. Mas é um tremendo desrespeito, porque eles escolhem os horários de pico pra eles fazerem isso. Aí sempre tem a desculpinha, né? De tempo, de não sei o que. Impressionante, pode ter certeza que aí pra frente deve estar com meio canteiro ou mais fechado. E às vezes você passa e nem tem ninguém trabalhando, né? Só tá fechado ali, vai ter que refazer, sei lá. O cara tá no celular, não tá fazendo absolutamente nada. Fala que é uma bola de neve, né? Porque aí você fala, vai culpar o peão que tá ali, mas aí também vem da empresa. O peão também deve ter, deve, né? Porque ele deve fazer um miguezinho, né? Tipo, pra não trabalhar tanto também. Tem cara também. Mas aí vai subindo, né? Vira uma bola de neve. Vai subindo a culpa, né? Porque aí o cara que deveria estar aqui fiscalizando não tá pensando no feriado, tá pensando nas coisas dele, assim vai. Até que um dia alguém deve apertar, alguma autoridade deve passar e ficar preso, e falar, eu quero isso pronto pra daqui 3 horas, aí se vira. Ou até o prazo, né? Dos contratos que a gente vê, as plaquinhas, né? Tá também, chegando no fim também, aí tem que apertar. Já vi peão já falar que é demorado mesmo, mas eu não acho que é demorado, porque... Eu também tenho dúvidas, porque... Pega o exemplo do Japão mesmo. Teve, acho que faz uns
uns 6 meses atrás que eu vi essa matéria, tinha caído uma ponte lá que é de acesso à via principal. E eu acho que em 6 dias eles Você acha que tem necessidade de quebrar? Podia fazer isso de noite, né? O negócio tá no canto, nem enche de água aqui quando chove, aqui nem é de inundar. Os caras estão mexendo em... O pior horário ainda de todos. O pior horário, uma vez eu lembro que passei aqui, era 4 da manhã, 4:20 da manhã. Os caras estavam com 3 faixas aqui, deixando só uma. Aí parava viaduto, parava quem tava vindo de baixo pra pegar o viaduto. Esse da ponte aí. Tinha caído uma ponte e aí em 5 dias eles retiraram toda a ponte e refizeram uma do zero em 6 dias, 7 dias. Uma ponte que não deve ser trabalho fácil, não é recapear uma rua, que é só passar o caminhão lá. É o que eu falo, a gente tem muita sorte de não ter terremoto, de não ter catástrofe, porque se tivesse ia ficar doido. Imagina. Caiu, ficou. Aí que os caras iam abusar mesmo, né? Lembra quando aqui soltou aquela ponte lá na marginal e caiu o meu pedaço da ponte? A demora que foi pra arrumar? É, não lembro. Nossa. Mas demorou muito? Acho que 8 meses. Nossa. Aí depois a marginal tinha que ter a mesma coisa, não sei o que aconteceu também. Foi 5 meses, 2 meses mais ou menos arrumar. Assim, é insano porque são vias super principais, né? Não é aquela. Assim, ah, é legal, eu chego mais rápido, mas eu não vai. É. Não tem que passar, mas não tá assim, é uma coisa que é essencial, aí, assim, né? É, aí quando a ponte, porque a ponte na verdade ela soltou assim, né? A viga, né? E caiu um pedaço. Né? E aí ficou aquele pedação assim da estrutura e a outra parte de baixo. Aí, ah, como é que a gente vai fazer pra reerguer o pedaço, pra preencher com cimento, pra fazer não sei o que? Eles não sabiam nem o que fazer, porque nem sabia. Mas ficou interditado? Ficou. Ah, tá. Meu, tira a ponte inteira e faz outra. É. Acabou. E o bom é que você já vai ter uma tecnologia mais atualizada para evitar que aconteça qualquer outro problema. É. Ficar reusando, né, coisa velha. É. Óbvio, vai gastar mais, mas você sabe que vai durar muito mais e tudo mais. Aqui acaba sendo deixa eu tentar me levar. E muitas gambiarras, né? É, você olha assim e fala, nossa. E às vezes até empresas mesmo como essa, que a gente tá falando de uma tecnologia sensacional. Você olha a tecnologia sensacional, o pessoal ali atrás fazendo a... Girando a roda, né? E a automatização manda ali atrás, olha que fica. Lembro que tinha uma vez que a pessoa falava assim, nossa, a área do fulano gera tudo automático, tudo aparece no televisor, aquela coisa. Aí o fulano já ficou meio assim, né? Nossa, mas como é que será que fulano faz? Né? Ah, vai lá ver fulano. Aí a pessoa foi ver. Acho que quando deu por si era uma construção de slides que a pessoa ficava editando aquilo acho quase o dia inteiro. Nossa. Jogando aquilo na tela e fazendo os efeitos. Uhum. Aí dava uma visão de que, nossa, sei lá, os indicadores ou o que que é. Já é tudo automatizado. Automatizado, as informações não são projetadas já na televisão. Assim, uma ideia absurda, era uma pessoa que fazia. Ficava o dia inteiro só fazendo aquilo. Só aquilo, mas nossa. Fala assim. Mas eu acho que a tendência é acabar, né? Esses trabalhos tão manuais assim. Isso. E aí quem já não estiver indo atrás aí vai ficar pra trás. Quem for resistente à mudança, né? De achar que
vai acabar, ou a minha área nunca vai acontecer isso. Vai deixar de existir, né? Tem aqueles egos mais inflados. É, porque na minha área mesmo, que eu estudo programação, né? E aí a gente achou que a última área que ia mudar com inteligência artificial era a nossa, e na verdade foi a primeira. Foi a primeira a ser afetada, que agora é mó discussão do caramba. Nossa, demais. Agora também pessoal de artista, né, de desenho lá com as imagens e tudo mais, tá dando mó briga isso aí. De, tipo, essa imagem feita por IA, ela tem direito autoral ou não tem? Porque pra inteligência gerar essa imagem, ela teve que pegar muita imagem de outros artistas pra ter referência, né? Aí isso é roubo de... Acho tá roubando, sei lá. Referência e influência de artista pra outro sempre teve, né? A não ser os primeiros lá atrás, Van Gogh, sei lá, Picasso, que aí cada um era na sua, mas... Uhum. É difícil hoje você falar que um artista... Não dá nem pra mensurar, né, também. Que é tudo que tão é rápido. Uma referência, uhum. Né? Quem se considera copiou o outro, né? O que que é? Que agora tá numa onda de gerar imagem com estilo da Pixar, meio animação e tal. Aí tá uma discussão sobre isso, e aí a inteligência tá roubando o direito autoral da marca da Pixar ali, o jeito que ela faz. Da Pixar não, né? Porque ela tá reconhecendo que é da Pixar, né? Acho que seria um roubo se ela dissesse... Pior que a IA sim, não fala nada. O pessoal que tá falando que é igual, né? Aí tá nessa briga, tipo, e aí? Se com a empresa grande não der nada, então imagina pra quem é pequena, né? Como que vai afetar, né? Olha aqui, Nicolai, eu acho que ao invés da gente pegar a Avenida Interlagos, a gente pode pegar essa linha... Da direita? Da direita, tá. Aquela que tá naquela placa vermelha. Ah, ali, beleza. Mas eu concordo contigo, eu acho que... É que é complicado, até eu tava vendo esses dias, até a Adobe, né, tem recurso no agora Lightroom tá. De você... Fazer a edição lá de uma imagem, uhum. Usando uma inteligência artificial para melhorar a foto. É, no, já saiu agora no Photoshop também. Photoshop também. Que aí você coloca a foto que você quer e aí vai ter um text base ali. Tipo, adicione um cachorro nessa imagem. Ela vai lá e coloca um cachorro. Essa do Lightroom, ela é. É que pode ir embora. Pode ir embora. Essa do Lightroom dá um pouco de receio em algumas coisas, porque ela. Permite que você isole uma foto fundo e aí o fundo, eu quero um fundo que destaque mais, uhum. A árvore eu quero que destaque menos, eu quero um céu avermelhado, dá pra fazer o céu avermelhado, ele vai colocando, ele separa os elementos pra você poder criar os efeitos. Cria várias camadas ali. Várias camadas. E o... Aqui vai reto ou vira? Aqui vira. Pode seguir. Ah, então acho que pode seguir agora, né? Pode. E aí assim. Tem a parte de você só aplicar um efeito, uhum. Pra transformar a imagem, deixar ela mais nítida, as cores mais vivas e tal. Como tem esse que você vai podendo mexer coisa por coisa. Tem umas coisas meio bizarras, né? Que, por exemplo, tem o céu que, por exemplo, igual tá hoje, assim. Uhum. Se eu tirar uma foto e levar pro Lightroom, eu consigo deixar esse céu totalmente azul. Só que ele é bizarro porque ele não é o céu real. Não, né? É, ele... Não é fiel ao que aconteceu no dia, né? Isso dá um pouquinho de medo, né? Porque começa a ir mais a fundo, né? De deepfake, que é real, que não é. Porque aí, assim, tem um azul que ele é aquele azul de interiorzão, uhum. Assim, sabe? O céu limpinho. Limpinho. Aí você fala, mas aí estraga, né? Porque tudo bem que também é uma foto morta, não é legal, né? Aquela foto meio sem vida, de cores, de tudo, tá bom. Mas até que ponto você vai mexer pra também descaracterizar o que tirou foto, né? O que registrou. É verdade. Acho que meio que tênue. O papel do fotógrafo ali, aquele raiz que fala, não, eu vou tirar a foto só quando tiver no timing perfeito, né? Tiver passando passarinho, agora não precisa mais de nada disso, né? E tem, viu? Porque eu faço às vezes alguns trabalhos assim. Fotografia e tem um fotógrafo que a gente conhece que ele faz Fórmula 1 também. Uhum. E aí, uma vez até o cara me deu um feedback: não, para com isso, você acha que não tá bom, mas tá bom, você tem a imagem, aí fica em porta e tal. Tá igual fulano de tal que gosta.
máximo pronta, que... Tá, é. Pronta. Ele falou, cara, isso não existe. Todo mundo cropa. Todo mundo tira uma foto que às vezes a qualidade não dá de você enxergar... Sempre fica lá, dependendo da pose, né? Cara, uhum. Sabe? Tá bom, tá certo, não tem problema, tá tudo certo. Porque uma vez eu falei, né? Ah, mas é que quando amplia a qualidade não tá lá essas coisas. Mas também pra ampliar a qualidade ficar lá essas coisas, dependendo da onde você tirar. Às vezes é mais foto, trabalho ainda, né? Tem que ter um canhão, né? Sim. Tem que ter uma lente, né? Aqueles canhões. Que não é barato. Não é. A parte uma mais fortuna. Cara, acho que de uma máquina, depois é da máquina, lente, logicamente, né? É a lente. Uhum. É, eu vejo muito fotógrafo falando, meu, às vezes uma câmera mais ou menos já resolve. O negócio é a lente mesmo, é. Né? É que aí a câmera tem aquela coisa, né? De quantas fotos bate por segundo, uhum. Resolução, que é um negócio que é importante. Tem, e aí, conforme você vai precisando disso, vai aumentando em muito valor, né? Uhum. Agora, e fora que tem muita função agora também, né? Ixi, muita. Só que aí vem o fotógrafo aí e fala, meu, você tem que saber tirar na mão, né? Mexer na ISO ali na mão, não deixar tudo no automático, né? Que aí você tira foto com o celular, então, né? Porque o celular já faz meio que tudo isso hoje em dia. Exatamente. Só que a ISO, assim, ele é legal quando, pelo menos na minha opinião, quando é um dia mais nublado, uhum. Ou um dia com muito sol, os extremos, ou muito nublado que fica bem escuro, ou muito sol que fica aquela marca que você não enxerga nada nos objetos. Pra calibrar isso. É. Uhum. Aí vale a pena mexer no ISO. Agora, ou pra tirar foto em movimento, que às vezes você quer travar a imagem, congelar, uhum. Eu não acho tão legal, eu achei do começo. Por exemplo, lá tirar uma foto de um carro em movimento e ficar certinho o carro estático, parado. Só que aí fica a roda parada, o carro parado. É, aí você tem que mexer na pós, né? Pra fingir que tá em movimento. Agora, quando você tira ele em movimento mesmo, que aí pode ser um automático, aí é legal, porque aí você pega a roda girando e o carro uhum. também fica legal. Passa a sensação, né? De que do tava. Movimento de verdade. Uhum. Né? Mas você já trabalhou com isso? De já, foto, de foto. Ah, legal. Eu gosto. É cansativo, porque fica ali tirando foto. Depois tem que passar por toda edição, rever. Então, às vezes, a quantidade de fotos, ela pode atrapalhar, porque depois dá um cansaço danado de você... Aí passa os detalhes, antes de perceber. É, aí às vezes são três fotos de uma mesma coisa. Tem que escolher qual das três tá melhor, prestar atenção em algum detalhe, é exaustivo. Isso sem editar, aí sem depois editar, que vai. Você tá só escolhendo qual é melhor. Não vai tirar foto de alguma pessoa, não acha a hora certa, a pessoa fica com a boca aberta, o olho fechado, aquele olho meio desencontrado, então é difícil. Mas você é do time que. Tira mais ou menos e resolve na pós ou... Não, eu tento o máximo, o máximo chegar na perfeição dá. Pra não... Perfeição não, né? O máximo na foto legal pra depois não precisar ficar mexendo. Perder tempo na pós. É. A não ser que seja pra dar uma avivada nas cores, que aí é legal. Uhum. Né? Eu acho que vai. Ah, não, uma ediçãozinha básica sempre tem que ter, né? Mas sem jamais esse negócio de chegar a um ponto de apagar imperfeições da pessoa, uhum. Isso daí não. Porque eu acho que aí você é insano isso. É, na indústria de moda é o que mais tem, né? É. De revista. Aquela pele parece que é um plástico, né? É. Pra quem já tá acostumado a ver, fala, meu, parece um boneco de cera, né? E que o pessoal... Eu gosto, né? Eu gosto. É, eu não gosto. Mas é que muita gente nem percebe também, né? A gente, o pessoal que é mais leigo, mas a gente que mexe com software, a gente bate o olho e já vê, né? Que tá, sabe que tá estranho. Sabe que é mentira, uhum. Né? Sabe que tem alguma coisa estranha ali, que não tá... Tem gente que acha, nossa, maravilhoso, né? Não, e tem gente que fica super, quando você vê tutoriais na internet, se acha, de né? De filtro, de efeito. Nossa, que eu apliquei, igual você tava falando com a palavra técnica, camadas. Ah, uhum. Apliquei sete camadas aqui, olha o efeito que eu cheguei. É problema seu, sete camadas. Agora, um negócio que eu mudei a minha cabeça, assim, 800 milhões de % foi a questão de achar que você... Um celular substituiria uma câmera, isso
insanidades que eu já cometi na vida. Não substitui. Não substitui. É claro que assim, a qualidade pra vídeo, pra algumas coisas, isso aí é indiscutível que é próximo. Mas a possibilidade que você tem de controle de uma câmera, a textura de uma câmera, de uma imagem de uma câmera, não, nunca vai bater. Mas isso mesmo no automático ou mais pra quem mexe no... Mesmo no automático, principalmente no automático. Porque o automático das câmeras de hoje, eles já têm uma inteligência artificial, né? Então, também já tem ali uma leitura de claridade, de objeto que você quer fotografar. Então desfocar o fundo, né? Mas o celular desfoca. Mas o celular desfoca pesado, né? Fica aquela carga assim, um negócio que mal você às vezes enxerga, né? Dá um blur muito forte. É um blur, exatamente. Agora a câmera não, né? A câmera, o efeito que eu gosto bastante, como eu tô te falando, é o panning, né? Que é aquele efeito de riscado. Mas você acha que vai chegar um ponto que vai estar equiparado o celular e câmera? Eu acho difícil. É, eu também acho difícil. Tem gente que acha que vai. Que nem, tipo, tem filmes já que tá sendo gravado em iPhone, não sei o quê. Ah, não, mas... é o que eu falei, gravar vídeo é uma coisa. Eu acho que vídeo, o iPhone, ele sustenta bem, tem boas qualidades. A GoPro tem boas qualidades de vídeo. Tem uma camada legal pra fazer vídeo e tudo. É claro que, assim, dependendo da circunstância, né? Porque tem situações, sei lá, igual a gente tava falando de céu. E às vezes a GoPro não é muito fiel ao que tá filmando, né? Porque é uma câmera de aventura também. Você não pode querer que ela seja uma de Netflix, né? Mas, sei lá, vou dar um exemplo. Otávio Mesquita, todos os programas que passam no SBT, ele grava com GoPro. Né? Quando ele vai fazer alguma externa, assim, eu já vi várias já vezes. Já pega a GoPro. O microfone e tal, teclado, a GoPro, e ele mesmo filma. Então, assim... E é prático, né? E é prático. Pro que ele precisa... Você tá com aquele trambolho, né? Com suporte pras costas, porque a câmera é pesada e tudo mais. Levar um cameraman. Um cameraman. Uma despesa, tudo. É, depende de tudo da necessidade, né? A opção não falta agora, não, né? Não falta. E aí você falou da câmera de iPhone. Eu acho que é uma boa câmera, assim, não é? Só que daí também falar que, sei lá, pra um filme publicitário dá pra fazer com o iPhone, já. Assim, deita, né? Mas na hora de editar, provavelmente você vai ter muito trabalho, porque não é uma imagem, né, em 1000K, então você vai ter que ser muito preciso em filmar e não precisar cortar, né, nada, reduzir a imagem, focar mais em alguma coisa. Você tem que ser muito preciso para o cirúrgico para não precisar disso, porque aí se precisar, eu acho que você vai perder qualidade, aí vai craquelar. É sempre bom deixar um extra ali, né? Porque se precisar, você sabe que dá pra... É, com câmera você já tem mais liberdade, né? Porque a câmera, sei lá, sendo de 4K... Você precisa de um 1080 ali... Você corta, vira 1080, exatamente isso. É, agora... por isso que o cinema, a resolução é imensa, né? Que aí depois vai reduzindo, até chegar do jeito que o cara quer. E a quantidade de quadros também, né? Que às vezes as pessoas, elas acham que, nossa, um filme é feito em... 120 quadros por segundo, nada, é 60. Cinematográfico. E olha lá, né? Porque tem gente que gosta dos 25, né? Que dá 130, aquele. 30, O cara mostrou uma vez, falou: olha a minha mão fazendo assim. Aí ele comparou com 30, 60 e 120. Ele falou: olha a minha mão. Aí ele falou: tá vendo que a minha mão, ela tá fazendo um movimento estranho que ela jamais faria no movimento pessoalmente? O cara deu um ótimo exemplo. E a evolução foi do Senhor dos Anéis, né? Que eles colocaram em 45, né? Acho que é 45 FPS. Aqui o Enter, como que faz? Nessa rotatória ali. Que muita gente falou que era estranho, porque era muito fluido, né? E todo mundo tava acostumado com 25 FPS, que é meio travadinho. Fica aquela coisa meio estranha, né? Assim, o movimento meio sincronizado. Tipo... Exato. Obrigado. Valeu pelo papo aí, Flávio. Também, até mais. Bom trabalho e até a próxima. Pra você também, até mais. Valeu. Ah, deixa eu subir aqui o vidro que eu desci. Valeu. Valeu. Putz, pior que eu não peguei uma corrida que era pra eu ter pegado, que ia ser bom. Vacilei.
espero que toque de novo. Fiquei em dúvida se eu pegava ou não consegui pegar.